E aí, queridos, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo Rogue Company. Preciso ser honesto, estou surpreso, porque assim, eu gravei lá no comecinho, mano, quando lançou o jogo, eu gravei aqueles seis vídeos numa só, e aí eu ia gravar os 12, acabou que não deu, eu falei, não, amanhã eu gravo, acabei enrolando, não sei o que, os vídeos começaram a sair e tal. Hoje a gente vai jogar de glitch, tá? E aí, mano, vai, vem, vai, não sei o que, e aí... Moleque, vocês pediram muito. Vocês pediram, mano, vocês pediram muito. Fazia tempo que vocês não tinham tanto um game assim. Eram pessoas diferentes, sabe? Eu guardo o rosto de vocês, eu guardo o nick de vocês. Quando um pede, dois pedem, dez pedem. Mano, foi muita gente. Foi uma parada um pouco assustadora. Eu fiquei muito feliz, é sinal de que vocês curtiram. Lembrando que, obviamente, na mano, imagina. Eu gravei aquilo no primeiro dia do game, assim, tá ligado? Primeiro, segundo dia. Tipo, muita coisa mudou, tá ligado? Inclusive, o volume do jogo tá meio baixo, né? Mas tudo bem. Então, assim, velho, muita coisa tinha mudado mesmo. E muita coisa mudou no game. E aí eu falei, mano, eu preciso trazer, né? Enrolei, enrolei, enrolei. Mas aí dei mais uma You jogada guys do all the esses dias. fighting, leave the rest to me. Engraçado, o som tá estranho pra mim, mas tudo bem. Depois eu ajeito o que que foi. Enfim, então aqui de glitchzão, como vocês sabem, eu jogo investida porque fica mais fácil da gente ver os personagens. O Glitch é um personagem bem legal. Eu vou mandar pra ele. Vou comprar boost da pistola e eu vou comprar a Sentex e a Flash, certo? Por quê? Porque o Glitch tem umas habilidades bem legais que eu demorei um pouco pra aprender a mexer nele. Mas aprendi, e elas são habilidades bem legais. Espero que não quebrem esse mapa é bugado. Não dá pra quebrar esse mapa. Bom, eu não faço isso, mas talvez tenha arrumado. Eu não sei, faz um tempo que eu não jogo. A gente viciou muito uns dias assim, então quem tava na live viu, mano. Eu joguei praticamente com todos os bonecos e tal. Mas eu parei depois disso, tá ligado? Então eu tô bem empolgado pra jogar de novo. Os caras tão pegando o objetivo, velho. Cara, eu medo de dar a cara assim, mas eu vou ter que dar. Deixa eu mandar agora aqui aquela hackeada show. Beleza, já apareceu um cara ali. Joguei a flash. Joguei a HE, vamos já mandar. O que que essa hackeada faz? Ela dá uma stunada no maluco, tá ligado? Nossa, velho. Peguei esse aqui, beleza. Beleza, pegamos o spot. Tô meio lento, tá, guys? Faz um tempinho que eu não jogo, mas. Levantou ali, beleza. Putz, peguei uma arma pior que a minha. Não, eu queria pegar o assalto, peguei um. Ai, cacete. Deixa eu dar uma hackeada aqui, ver se eu consigo. Ai, não vou conseguir. A hackeada do Glitch, ela literalmente ela countera as skills dos caras, vocês viram? Então, por exemplo, ó, eu tenho aqui as minhas opções de hackear, tá ligado? E aí eu posso tanto destruir os equipamentos da galera, quanto, tipo, virar esse equipamento meio contra eles, assim. Depende muito do personagem que você tá jogando. Ah, não. Puta, tudo porque eu tô com essa arma merda, velho. Que vacilo, mano. Boa. Quando me levantar é bom, porque a gente consegue. God, irmão! Aqui escondidinho, porque a gente tá pegando. Ah, nas costas! Nossa, ele lascou. Ai, também. Os caras rusharam bem, mano. Então ele tem esse hacking que vai contra os objetos dos inimigos, vai contra as habilidades deles também, é bem legal. Ah, não, comprar é só no aviãozinho, né? Eu muito louco, já apertando B aqui pra comprar depois da morte. Caraca, que jogo que eu joguei aqui assim? Eu tô muito louco, mano. Faz um tempo que eu não jogo, mas enfim. O Glitch é legal, eu acho que de visual é o personagem mais maneiro do game, se pá. Vai, vamos hackear. Ô, louco, aí tomei, hein? Aí tomei de novo, hein? Nossa, alguém me salvou, mano. Ah, mano, caraca, mas eu dei um trabalho pros caras agora. As armas do Glitch são legais. Ele é um personagem todo bem equilibrado, assim. Eu não consigo usar ele muito bem ainda, porque as habilidades dele, no final das contas, eu fico confuso sobre como usar e tudo. É o personagem que eu menos peguei a mão de jogo, tá ligado? Mas assim, eu acho que visualmente falando, ele é o personagem mais legal, né? A touca dele tem física própria, tá ligado? Tipo, ele tem uma parada muito legal, mano. Taking a nap.
Respeito pra Tifão, que eu não sei jogar com boneco, mas eu sei dar tiro. Isso a gente sempre soube, né, manos? E ó, lembrando, se quer mais, não esquece de deixar o seu like aí, se inscrever no canal pra muito mais conteúdo. E é isso aí, a gente vai, como eu prometi, cobrir todos os bonecos do game, certo? Beleza, eu vou comprar a Escrovel. Isso mesmo. Vambora. Vou colocar um pouquinho de escopeta, porque se eu tivesse escopeta agora eu teria matado mais do que eu já matei, moleque. Eu vou falar que eu matei bem, mano. Matei bem, morri pouco, porra. Isso que é um jogador que pensa na vitória, né, mano? Cê é louco! Queria hackear algum bagulho que os caras colocar. Eu acho que eu vou esperar o cara mandar o escudão dele pra mostrar pra vocês, tá ligado? O que que faz o hacking dele. Contra o escudo do Anvil, por exemplo. É bem legal. É uma funcionalidade bacana, além do que também ele tem esse negócio do intuito, né? Que ele sabe quando os caras estão atrás através das paredes e tal. Objective acquired. Defend it. Lethal out. Enemy power control of the objective. Capture it. Aí, você viu agora? Isso aí foi a minha passiva, marcando o cara através da parede. Só que meu time tá dando pala demais, velho. Nossa, que bala, hein, mano? Enemy spotted. Boa time, chegaram, time! Vamos dar um hack naquele maluco ali, ó. Hackeei. Vai todo mundo agora ficar zoado, com as vistas zoadas, atrapalhado pra cacete, tá ligado? Objective secured. Defend it. Enemies have 5 lives left. Keep up the pressure. Is that all you've got? Atrapalhar bem eles ali no spawn. Foi uma boa. Os caras estão praticamente sem ticket, velho. É só finalizar agora. Pegamos. Vambora, moleque! Ai! Foi meu próprio amigo que fez isso, sabia? Mano, então é isso. É você saber a hora de usar a habilidade bem dele, porque você vai atrapalhar todas as habilidades ao redor, tá ligado? Vai revelar os caras passivamente. Tem armas boas. Vocês vendo que a escopeta dele é bem forte. Mano, é um moleque todo bem legal, tá ligado? E de novo, visualmente falando, ele é bem legal. Também tem várias informações erradas naqueles vídeos, que, por exemplo, o jogo, eles estavam distribuindo bastante kit de teste de graça. Não precisava comprar os packs, né? Apesar de que sem o pack você não tinha as skins também, mas enfim, oficialmente não precisava. Fugindo? Nossa! Vamos dar o hack dele. Tá louco, moleque. Patifão de glitch brabíssimo. E é isso, mano. Essa é a gameplay do maluco. Ele meteu 3-0. As armas dele estão aqui. Ele também tem a SMGzinha. Então, são bacanas. São fortes as SMGzinhas. Cara, o que eu vou mandar pra ele agora? Ah, ele tem um bastão. Isso é legal. Porque o bastão tem uma física própria. Ele não gruda nas paradas. Eu acho bem legal. Vou upar sem tex dele, mano. Eu acho que esse aqui já é o último round. Provavelmente, acho que é difícil a gente perder. Meu time já tá se exibindo ali, a galera já tá fazendo a dancinha, não sei o que. E ó, vai ter aí os próximos dias bastante Rogue Company. O pessoal também tá pedindo, eu sei que vai ter nos comentários aí pedindo The Cycle e Rocket Arena. Vai sair em breve também mais conteúdo desses jogos, tá bom? Prometo pra vocês. Eu vou tentar intercalar melhor o meu tempo, sabe? Tipo, eu tô muito viciado no COD Warzone, vocês estão ligados. É o jogo hoje que eu mais tô curtindo jogar, mas eu gosto muito de jogar esses outros jogos também. Ai, o polícia da guerra! Beleza, o objetivo é nosso. Caralho, mano, tem choque, velho. Tá correndo de mim. Tá em choque. Louco, sumiram, velho. Sumiram. E o bom é que o bomb é nosso. Já vai dar 10 segundos, eles já vão perder um pontinho. Out. Vão perder o pontinho, ó. Porque o ponto é nosso. Já perderam.
Agora vai dar, hein, se pá. Vamos ver, ó. Vai hackear todo mundo, ó. Ei! Ih, moleque! Pelo menos uma que conseguiu usar bem a skill, velho. Nossa, velho, que vacilo, mano. Aqui, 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 morri, velho. Pô, mas mandei uma stun linda ali, hein, mano. Tá distribuindo bala. Tá distribuindo bala no bagulho, você é louco. Vambora. O jogo é muito divertido, velho. O jogo é muito divertido, mano. Ele é bem simplão, né? Eu espero que os caras consigam deixar aí com o lançamento, deixar o game mais complexo, tá ligado? No final das contas, a gente gosta do jogo ser simples, gosta tipo, das minerais. Ai, ai! Agora alguém me salvou, mano. Eu tava aqui lascado. Vai dar 2 segundos. Vamos pegar mais um ponto de vida dos malucos. Utility out. Lethal out. Tá maluco, mano? Que surra, velho. Tá maluco? Put some dirt on it. 45 seconds remaining. Que foi, hein, manos? Acho que é uma belíssima de uma win mesmo. Não tem nem o que falar. Os caras estão sem conseguir respirar. E a gente vai ganhar daqui 30 segundos se a gente não matar os malucos. Então vamos correr atrás deles, mano. Deixa eu mandar aquele hack. Não tem ninguém pra hackear aqui, não. Mandei o hack por nada. Tá louco, moleque! Carregamos. Chegamos o sino. Gostou? Deixa o seu like. Se inscreve no canal pra muito mais conteúdo. Playlist de Rogue Company está aí no topo da descrição. Além de que as thumbs estão incríveis, tá? Tem bastante coisa pra colocar. Um resumo do personagem na thumb. Então espero que vocês gostem. É isso. Tamo junto. Até a próxima. Um beijo. É nóis. E tchau.